Luba, gente, pede ajuda para um inscrito do canal dele. Lucas Neto leva várias alfinetadas no Twitter. Simone dá na cara de um homem que tentou agredir a Simara no show, gente. Isso e muito mais você vai ficar sabendo aqui hoje no nosso BTV. Fica com a gente. Olá, meus amores! E amoras e amoras, tudo bom com vocês? Hoje eu tô aqui com a Tabata pra trazer pra vocês as notícias mais quentinhas desse YouTube que vocês tanto gostam. E eu ainda não entendi o porquê que vocês gostam disso aqui. Gente, Luba, nosso querido amigo Luba, amo você, Lubinha, beijos, pediu ajuda no Instagram dele pra uma turmênica, gente. Isso mesmo. Uma menininha, gente, linda, chamada Tayla, que mora em Franca, em São Paulo, ela precisa de uma ajuda para fazer uma cirurgia. Luba, que recentemente foi à Franca pra poder fazer Luba Fest, encontrou com a turmênica logo depois da peça e conversou com ela, gente. Ela é linda, ela realmente tá precisando de ajuda. Então, a gente vai deixar aqui embaixo todos os links necessários para você ajudar essa linda, maravilhosa da Tayla. E para quem não conhece o projeto Amazing Projects, o projeto Amazing Projects, tá? Bateu, tô toda errada hoje. Para quem não conhece o projeto do Luba, gente, o Amazing Projects, pode entrar aqui embaixo no link da descrição e conhecer também Luba, gente. Vocês não têm noção do trabalho maravilhoso que ele faz por trás das câmeras, de coisas que não vão pra mídia. Simplesmente não vai. Eu fico impressionada, Tabata. Se o Luba tuita lá uma coisa lá, lá no Twitter, falando qualquer coisa, dá o quê? Notícia no Treta News. Luba tá lá agora, tá pedindo ajuda pra né, ajudar a turmênica, tá lá ajudando a menina, deu dinheiro pra menina da peça, pra ajudar na cirurgia da nossa amiguinha, e ninguém fala disso. Então fica aqui todo o meu respeito e admiração por Luba. Amo você, Luke Fish Shield, amo muito você, tá? Passa aqui depois pra gente se gravar, querido. Um grande beijo da sua querida amiga, Nicole Evans. Lucas Neto, gente. A família Neto dá trabalho nesse YouTube, né? A gente já tá cansado de saber over and over again que é família Neto. Família Nutella, né, gente? Dá um trabalho aí no YouTube. Essa treta que aconteceu foi o seguinte. Lucas Neto alcançou seus milhões de inscritos aí, que eu não sei quanto que foi, porque também não tô interessado em saber, mas sei que foi muito, né, gente? Foi milhões. Já foi muito, a gente tá aqui nem no 1 milhão ainda, a gente tá precisando, inclusive, se inscreva no canal, ativa a notificação, porque a gente tá precisando também. Mas ele atingiu, e aí o que que acontece? Pessoas começaram a fazer memes de vídeos dele de antigamente, de quando ele falava de tudo que ele faz hoje. Falava mal de tudo que ele faz hoje. Nossa senhora da hipocrisia, né, Lucas Neto? Nossa senhora da hipocrisia. Fazer uma oração pra você, querido. Tem uma pessoa que prega e faz a coisa errada do que prega, é você e os pastores do Universal. Então, gente, fica aí, né? A gente fazer esse negócio que a gente fala na internet, tá gravado. E o que, que a gente acha que a gente apagou? Alguém salvou antes, porque sempre acontece esse negócio da pessoa salvar as coisas antes. Inclusive, eu faço muito isso. Então, Lucas Neto, fica aí a minha indignação pra você, mas eu gosto muito do seu irmão. Inclusive, acho um sapão. O Felipe, acho um sapão, mas que também já caiu na controvérsia algumas vezes, né? Ô Tabata, o que você tem a dizer pra mim sobre o Felipe Neto e o Lucas Neto e a banheira de Nutella do Lucas Neto? Também tinha vontade, Tabata, de entrar naquela banheira. É isso, gente, mas aí rolou o burburinho na internet, ele simplesmente se ignorou, mandou um meme lá, tipo assim, continua falando mal aí, mandou uma fotinha dele. E é isso, Lucas Neto, você se dá muito bem com os haters, né? Inclusive, seu canal se chamava O Hater Sincero. Então você sabe como tratar um hater. Os cachorros da Ana Maria estão tão latindo aí, gente. Pelo amor de Deus, segura esses cachorros, produção. Lucas Neto, passa aqui depois pra gente gravar. Não tem a banheira de Nutella, não. Mas, na verdade, não vem, não. Porque você vai acabar com a comida aqui da minha casa. Beijo, querido. Gente, Simone Baba, gente. Alguém conhece a Simone Maraíza? Simone Maraíza? Maiara e Simária. Ixi, comigo. Ih, Zezé de Camargo e Maraíza? Simone Simária, gente. Isso mesmo, Simone Simagra. É o seguinte, gente. Uma delas, gente, tava no palco lá fazendo o show, na verdade, as duas. E uma delas foi mexer com fã, hein? Lá abaixo, lá perto, o fã puxou ela e lá ia derrubando ela. Se era um homem, o que que acontece? A outra, eu acho que é Simar,
a Simone, foi lá, gente, deu na cara desse moço. Diz ela que foi que um instinto dela de irmã pra bater no outro que tava mexendo com a irmã dela. Eu apoio, inclusive eu faria a mesma coisa, gente. Pelo amor de Deus, vai no show, vai puxar o cabelo da mulher. A mulher ficou 20 horas fazendo o cabelo, o outro vai puxar o cabelo dela. Falta de respeito, gente, invadiu o palco. Inclusive o Luba tweetou sobre isso, invadiu o palco e tentar machucar o artista, gente. Pelo amor de Deus. Elas se pronunciaram no Twitter delas, no Facebook, no Instagram, em todas as redes sociais, né? Provavelmente postou em uma e repostou em todas. Mas que esse negócio foi muito errado, mas que elas estão muito bem. E que agrediu mesmo o moço. E eu acho que tá muito certo mesmo, gente. Eu, hein, mexer com minha irmã. É, eu, na verdade, eu não ligo se mexer. Mas tem gente que liga que mexe com a irmã, né? Então, tá certo. Deixar homem nenhum, nem mulher nenhuma mexer com os outros. Porque esse negócio de mexer com as pessoas não dá muito certo. Simone Maraí! Simara. Moças, beijo pra vocês, suas lindas. Amo vocês. Passa aqui depois pra gente fazer um feat. Gente, agora é um bafão que eu vou contar. Tô indignada, semana passada falamos sobre isso aqui, né? E quem não falou na internet, não é mesmo? Todo mundo falou sobre o negócio da Maisinha, gente, com o Silvio Santos e o Dudu Luciano de Camargo. O Silvio Santos, né, gente, tio Silvio. Já falei, tio Silvio, você tá dando close errados demais, meu filho. Pelo amor de Deus, tu tá dando cada close errado. Esse velho já tá perdendo, gente, assim, ó. Você tá perdendo os parafusos. Ele levou de novo, gente, a Maísa junto com o Dudu Camargo e com a companhia lá pra poder fazer aquele jogo dos pontinhos, aquele negócio lá de acertar. Não sei como é que chama aquilo. Enfim, gente, dizem, é o que rola nos comentários, que a Maísa saiu aos prantos da gravação por causa que o Silvio começou a fazer as mesmas piadinhas de sempre que ele fez no último programa e ainda começou a puxar o saco do Dudu Camargo. Disse que ele é sim o maior apresentador agora da TV brasileira e que é o substituto dele. E que se não quiser o Dudu Camargo no jornalismo, vai ter que aturar ele em programas de plateia. Minha cara foi essa quando eu vi, quando eu fiquei sabendo a notícia. Pelo amor de Deus, Silvio Santos! Pelo amor de Deus! Roda, roda, Jequiti na sua cara, se você não tem vergonha de colocar esse moço de novo, Silvio Santos. Ele, machista. Enviado machista, hein? Esqueci, não posso falar isso que eu vou ser processado, mas enfim, gente, olha. Que ele é hétero de Taubaté, gente. Pelo amor de Deus, gente. Não faz isso, Silvio Santos. A coitada da Maísa ficou desolada. Eu acho que a Maísa devia cancelar o contrato com o SBT e ir pra Globo. Maísa, esquece o Silvio Santos. Esquece o SBT. Larga esse povo pra lá se afundando. E vá para a Malhação. É, todo mundo começa na Globo. Na Malhação, você é um talento nato, menina. Gosto muito de você. Tabata, o que você acha do Dudu Camargo dessa treta de novo com o Silvio Santos? Não, Tabata. Não entendi muito sua opinião. Você pode repetir, querida? Entendi, Tabata. Exatamente, Tabata. Mesma indignação que eu fico. Querida Maísa, beijo pra você, meu amor. Passa aqui depois pra gente se gravar. Se adoro. Gente, esse foi o BTV de hoje. Espero que vocês tenham gostado. I love you so much tonight forever. Sabe? Muito vocês. Vocês são maravilhosos. E vocês sabem, né, que BTV aqui toda quarta-feira estamos aqui, nós estamos aqui para dar as notícias pra vocês que acontecem nesse YouTube Brasil e nessa internet. Sim, Nicole, amo a cada um de vocês. Beijo, até o próximo programa. Tchau! Tabata, é o seguinte. Eu tô achando que eu vou te mandar pro SBT, sabe? Porque pensando bem, eu acho que você pode dar um jeito naquele programa, Tabata. Você tem uma autenticidade, uma coisa assim que ninguém tem, sabe? E essa dança sua, essa coisa, muito melhor do que a bailarina do Faustão. Então eu acho que só você pode consertar o problema lá do Silvio Santos. Comentem aqui, gente. Hashtag Tabata no Silvio. Acho que está na hora, Tabata, de doar você para as pessoas.